Gomes! Aô, Rafa! Vem pra cá, Miltinho, tudo bom? Prazer recebê-lo aqui, Miltinho. Satisfação toda minha, Cleber. Satisfação tê-lo aqui no programa Terra da Padroeira. Muito obrigado. Eu quero cumprimentar esse Brasil querido, auditório maravilhoso. Nós, artistas, principalmente do mundo sertanejo, consideramos esse auditório mais lindo desse Brasil. Porque Miltinho Rodrigues, o trovador do Brasil. Tá, obrigado, Cleber, porque esse nome foi dado pelo querido amigo, que a gente tem muita saudade dele, hoje é saudoso, né? Nosso querido saudoso Palmeira. Ah, o Palmeira. Ele colocou, olha, você vai gravar cantor solo e vai ser Miltinho Rodrigues, o trovador do Brasil. Foi, tá bom, seu Palmeira. Que bom, que bom. Tá bom, né, Cleber? Ele tem muita história pra contar, como eu acabei de falar aqui, né? Conviveu com, olha pra você ver, Piraci. Gente, Goiá. Meus amigos. Goiá. Amigão meu, deu tanta música de sucesso pra mim. Maravilha. E agora outra coisa linda que você precisa saber. Qual é? Eu trouxe uns 50 caminhões, sem exagero nenhum, hein? De abraço carregado pro Cleber. Então descarrega tudo pro cá. Tem que descarregar tudo. Descarrega tudo pra cá. Então obrigado, nós agradecemos. Obrigado. E você canta o que pra gente, meu tio? Olha, são tantos discos gravados, tantos discos. Certo. Que eu nem sei se eu me arrisco a pedir uma. Eu vou arriscar. Então, legal. Meu Martírio, pode ser? Pode ser. Essa música, inclusive, foi uma das mais pedidas que eu... Muita gente ficou sabendo que eu viria até esse programa muito querido, que é Terra da Padroeira, né? Eu anunciei aqui no Cleber programa. Cleber de Oliveira, trova, não trova? Aí eu falo, Miltinho, pelo amor de Deus, canta Meu Martírio lá, vai com todo o prazer. Meu Martírio, Miltinho Rodrigues! Martírio gostar de alguém que vive nos braços de outro. E esse alguém já foi meu amor. Ao recordar que me acariciavas quando estava ao meu lado, os meus olhos choram de dor. Tu és para mim a minha mulher amada. E eu para ti desculpa se tu me ouvires cantando que eu te amo, pois meu vício és tu, meu amor. Se as estrelas do céu me fizesse um milagre e os anjos também, como outrora seríamos felizes na vida, muito felizes. E só a morte nos separasse. Tu és para mim a minha mulher.
Peço desculpa se tu me ouvires cantando que eu te amo. Pois meu bicho és tu, meu amor. Miltinho Rodrigues, é isso aí. Cadê aquele disco lá que eu achei do Miltinho Rodrigues? Ah, tem um amigo aí que é colecionador, hein? Agora mesmo viu o Andrezinho com ele na mão aí, já sorveteu o disco lá. Ah, por aí. Traz aqui. Olha aqui, nós estamos recebendo aqui na plateia hoje um grande fã. Exato. Ele trouxe quase uns 100 discos seu, viu? É verdade. Ok, um dos discos que eu peguei emprestado dele para mostrar aqui na televisão, tenho certeza que muitos que estão em casa nos assistindo, com certeza tem um disco desse lá. Tibagi Miltinho. Aqui nós temos aqui várias canções, são, se não me engano, 12 faixas, 6 de cada lado. Ó. Pranto, Amargo, Tua Culpa, Noite Triste, Capricho da Vida e por aí vai. Esse é o primeiro disco do Tibagi Miltinho em 1960. Quanto? 1960. 60? É. Faz tempo, hein? Você não era nascido, hein? Não, nasci alguns anos depois. Ah, bem depois. Olha você só. Você vê como que é, né? Verdade. Quando eu natava num calcanhar dos meus avós, exatamente, ainda. Exatamente, por aí. E você já tava cantando. Nós já tava com a violinha aí, já fazia música. Já tava com a violinha debaixo do braço aí. Escreve também, né? Pô, a gente faz alguma coisinha aí pra não perder o tempo, né, Kleber? Não é verdade? Foi você que escreveu faz um ano? Pô, rapaz, faz um ano, uma modinha gostosa. Vai, risca o violão aí, canta pra nós, deixa que eu... Faz um ano que eu padeço de saudade, vida minha. Faz um ano que eu padeço de saudade, vida minha. Ê, saudade! Você escreveu também Pombinha Branca? É. Voa, pombinha branca, voa, diz ao meu bem para voltar, diz que eu estou triste chorando para nunca mais me abandonar. Aê! Muito bom, inclusive. Tem mais uma que você lembra. Qual? Se eu tiver duas camisas e alguém chegar com frio, uma eu darei. Mas no amor sou egoísta, eu não quero sentir um sócio, jamais, querida, consentirei. E duas camisas. Acabou com apaixonado, hein? É um dos grandes sucessos para as pessoas, para os mais jovens, com João Mineiro Marciano. Milionário José Rico. Milionário José Rico também gravaram. Exatamente, também. João Mineiro Marciano também gravaram. Alguém me soprou uma música aí, qual foi mesmo? Alguém me soprou uma música? Tem uma que eu fiz pro Trio Parada Dura, que é uma vez por mês. Então, tem, essa é especial, tem que tocar, porque o diretor tá querendo ouvir. Ah, isso é bom, isso é muito bom. Te amarei por toda a vida. Te amarei por toda a vida. Tô confundindo, essa é uma outra Te Amarei, eu tô entrando na primeira. Essa que eu fiz pro meu irmão Te Amarei é essa aqui, ó. Te amarei por toda a vida e verá que será minha vida sem o teu querer, porque eu já te dei minha vida, minha alma e meu ser. Aê, maravilha! Olha, você que está nos assistindo é fã de Miltinho Rodrigues, pode mandar o seu e-mail aí, viu, para falar aqui o que você está achando do homem do programa. O que foi feito do Tibagi? Bom, eu visitei ele a semana, aliás, já 15 dias passados, nós fomos lá o pessoal do conjunto, estavam comigo, e nós fomos visitar o Tibagi
porque está em São Sebastião do Paraíso. São Sebastião do Paraíso. É. Minas. É, e deu muita saudade no coração aqui do goiano. E a gente, eu falei para os músicos, vamos passar lá para ver o Tibagi. Foi abraço, tamanho de uma semana também, viu, Kleber? Que bom, foi tá muito certo. Bom, foi muito bom. Bom, a gente agradece, muito obrigado. Obrigado a você pela atenção. Daqui a pouco você canta mais aqui, tá, viu? Que dá o carinho dele, cadê as palmas? Ô, oh, maravilha! Obrigado. Muito bom. É isso, mais uma vez. Você viu, rapaz, a tarde?